Bem-vindos ao Três Lados RPG. Eu sou o John, um dos anciões desse canal, e como vocês devem ter visto no vídeo anterior, hoje nós vamos falar a respeito de deu ruim com os personagens. O que eu quero dizer com deu ruim com os personagens? Eles morrem. Mas John, os personagens morrem? Sim, amiguinhos. Personagens podem vir a morrer durante uma sessão de jogo de RPG. Como isso acontece? Bom, se você é um jogador, existem três maneiras que você pode fazer com que o seu personagem morra e venha aquele tão famigerado game over. O primeiro jeito são as sequências numéricas que tem em cada jogo. O que eu quero dizer com isso? Cada sistema tem sua maneira de mapear quantos pontos de vida o seu personagem tem. E para que servem esses pontos de vida? Para saber o quanto que ele resiste ao tomar ou receber dano durante a aventura. Se o personagem está lutando lá contra uma criatura e de repente ele é atingido no braço, ele vai perder uma quantidade pequena até de pontos de vida. Agora, se o personagem está correndo e aí ele tem que saltar por um abismo e de repente ele cai, nossa, pode ter certeza que a quantidade de dano vai ser muito alta. Então, tudo isso está baseado ali nos sistemas de cada jogo de RPG, que contam seus pontos de vida, a vitalidade, a energia, alguma forma que mostra que o seu personagem está vivo. Quando os pontos de vida chegam a zero, em alguns casos, em alguns jogos, vai até um pouco mais além, mas quando chega a zero, normalmente, seu personagem infelizmente morreu. Puts. Isso acontece por causa dos desafios. Às vezes, a aventura contém desafios muito maiores do que seu personagem pode enfrentar. E às vezes vem o segundo motivo pelo qual seu personagem morre: o azar nos dados. O que eu quero dizer com azar nos dados? Gente, aquele famigerado 1. O 1, esse carinha aqui, ferra muito o jogador. É aquele momento que você está jogando na batalha lá e de repente você tem que acertar o inimigo e tirar um. Os mestres, vou falar a verdade, não perdoam. É muito difícil quando um jogador tira um, deixar barato. Inclusive, os próprios jogadores querem ver o que acontece quando tira um. Todo mundo quer ver o pior acontecendo. Talvez para tentar, né, pensar dessa forma: ah, o cara, meu amigo, sofreu um dano crítico, né? Ele vai perder os braços na batalha, mas eu vou conseguir sobreviver, né? A gente espera o pior para o próximo e o melhor para a gente, né? É inacreditável. Mas o azar nos dados pode ser uma decorrência apenas de um mau dia de sorte, né? Às vezes você vai jogar todo empolgado com seu personagem: nossa, hoje eu vou conseguir vencer, né? E chega lá: nossa, eu não consegui nenhum ataque, mano. Fiquei lá disparando flechas e flechas e flechas. Não acertei ninguém. Amigos, azar nos dados. Isso também leva o seu personagem à morte. E a terceira coisa, que na minha opinião é uma das principais que faz com que seu personagem morra, é má escolhas. Às vezes o narrador, ele coloca lá algum detalhe para indicar qual o caminho seguir. E às vezes os jogadores querem ir por outro caminho. Às vezes o narrador coloca lá alguma forma para dizer assim: ó, esse inimigo você pode enfrentar. Agora, esse outro aqui, não, esse não. Mas o jogador, às vezes na sua fome de poder, fala assim: ah, eu vou encarar, eu encaro, eu detono. E aí, tá ruim. Amiguinhos, má escolhas. Quando você é um jogador, tente ficar atento a pequenos detalhes que o mestre explica, como por exemplo: tem certeza disso?
quando o mestre falar que você tem certeza de algo, é porque, meu, a coisa é feia, viu? Pode ser que seu personagem morra naquele instante mesmo. Mas fiquem atentos, o mestre normalmente ele não quer vencer vocês. Ele quer que vocês concluam a aventura, que vocês participem e vençam. Mas também o mestre não é bobo. Às vezes, a escolha de vocês definiu o próprio destino dos personagens. É. Agora você, mestre. Isso, mestre. Principalmente você. Por muitas vezes, você é encarregado de manter o mundo em paz. De fingir que é os outros personagens, construir os desafios. Mas chega aquele momento que o jogador fez uma cagada e morreu. E agora? O que, que eu faço? Mestre, a sua primeira intenção é salvar o jogador. Como? Ah, o cenário propicia diversas formas para você fazer isso. Seja uma poção de cura, seja um aliado que chega e faz algum primeiro socorro. Ou de repente aparece alguém lá e leva o cara para o hospital. Bom, dependendo de cada cenário, tem sua maneira de curar um personagem morto. Normalmente o mestre ele faz de tudo para o personagem não morrer. Mas às vezes também o jogador insiste tanto na morte dele que não tem como. O mestre tem que deixar acontecer. Mestre, não se culpe, deixa acontecer. Isso é bom para o jogador aprender e para você também saber qual é o limite da sua sessão de jogo. Entendeu? Não se culpe. Se o jogador quer enfrentar o dragão sozinho, sem ajuda, sem poder e sem nada, deixa. Apenas avise ele de antemão. Como, tem certeza que você vai fazer isso? Agora, se o jogador falar que quer, deixa. É inevitável. Mestre. Prepare também desafios baseados mais ou menos no que os personagens podem enfrentar. Não seja um mestre apelão. Não vai colocar coisas que é impossível para determinado grupo de jogador. Se, por exemplo, existe um baú mágico que somente um mágico pode abrir e tem 5 jogadores jogando de guerreiros lá, é claro que eles nunca vão conseguir abrir aquele baú mágico. Por quê? Porque você planejou o desafio para que um mago abrisse o baú. Então, mestre, não planeje desafios ilógicos. Imaginação é muito legal, é importante, mas tem que ter um pouquinho de lógica. Beleza? E outra coisa, mestre. Planeje bem, porque às vezes a morte do personagem pode levar a várias histórias. Você pode criar momentos incríveis, narrações incríveis, quando o personagem do jogador morre. É, aquele personagem que o jogador tá ali há algum tempo, tal, de repente ele tem que enfrentar um inimigo e morre. Não é assim. Planeje uma batalha épica, um cenário muito bem elaborado, uma narração forte. Explica para aquele jogador, hoje seu personagem vai morrer, mas isso faz parte da história. E isso vai contribuir para todo mundo, vai sentir aquela emoção de nossa, meu aliado morreu na batalha, mas foi valoroso, ele enfrentou aquele inimigo e agora nós vamos pegar aquele inimigo de jeito. Entendeu? Tem que ter um motivo. A morte de um personagem não pode ser aleatória. Quando você planeja a morte de um personagem, você já tem que ter de antemão o que vai acontecer em seguida. Vai aparecer um outro personagem querendo vingar a morte daquele. Vai aparecer um outro personagem sendo filho daquele. Inclusive, o jogador que perdeu o personagem, ele pode montar uma nova ficha. No RPG, o divertido é isso. Às vezes você está jogando há muito tempo de guerreiro. Então quando você tem uma chance, seu personagem morreu, pelo bem da história, é claro, o jogador ele vai poder criar um novo personagem. Eu gostaria agora de jogar de mago. Então ele vai lá e cria um mago e vai jogando com os amiguinhos. E jogador, RPG é um jogo de interpretação de papéis. Naquele momento você está fingindo que é um personagem
Então, não fica triste ou com raiva do mestre, ou fica apelando, chamando a mãe do mestre de... Não faça isso. Isso não é legal. Aproveita o momento, né? E já vai bolando. Nossa, eu perdi meu personagem. Ah, eu acho que eu vou criar um outro diferente. E se você está jogando muito tempo com aquele seu personagem, e você achou que foi injusto a morte do seu personagem, bom, converse com o mestre. Somente uma boa conversa pode levar o jogo para frente. Agora não fica remoendo. Nossa, o mestre é mó apelão. Nossa, os dados do mestre é imbatível. Ah, é incrível. Apenas respire e siga em frente. Novos personagens sempre virão, novas aventuras. O mestre está ali para criar momentos de descontração. E você, como jogador, ao interpretar seu personagem, você está dando vida a ele. Beleza? Então, pessoal, basicamente é isso hoje sobre a morte dos personagens. Existe a morte normal durante uma batalha, existe aquela morte do azar, dos dados, tem aquela morte que eu fiz uma escolha, escolhi a porta A ou a porta B. Tem o fato do mestre ter planejado uma morte específica para o meu personagem. Bom, mas o seguinte, o mais importante agora é o seguinte. RPG é diversão. Se está sendo divertido, mano, segue em frente, beleza? Ah, no próximo vídeo eu estarei falando a respeito de uma coisa que eu não gosto muito no RPG. Quer descobrir o que é? É, amiguinho, vai ter que ver no próximo vídeo, beleza? Até a próxima aventura!